abrindo a nossa matéria direto da Antonieta com o York mais lindo que eu já vi na minha vida, que é o Colin. Ele é muito mimoso, né? E hoje, gente, nós vamos falar para aquelas mamães e para as meninas que tem tanta festa, agora vem baile de debutante, exatamente, tem os eventos, não é, Cami? E é aquela função que a gente não sabe o que vai usar, não é? Sim, é uma correria. Não sabia, porque a Antonieta tem tudo, não muitas, é? Muitas opções pois mesmo. É, o que que separasse para nós, então, para esse tipo de evento, Cami? Eu vou mostrar, então, separei para todos os tamanhos e idades, né? Porque todo mundo já sabe que a gente trabalha desde o PP até o tamanho 60. Vou começar com as meninas. Olha um que pretinho lindo, todo de paetê, com dourado. Elas gostam bastante desses modelinhos mais justinhos. Não, e ele tem um decote bacana. Bacana, também, que não é também muito decotado, né? Para as meninas de 15, 16 anos. Lindo. Curtinho, bem apropriado, né? Ela fez uma seleção aqui nessa arara. Bem legal. Que eu sou assim, ela deixava essa arara montada. Esse aqui, para um dia mais frio, com manga longa. Ele vem com a anágua. Esse aqui, ó, gente. Isso, e eles são separados. O que eu acho legal é que depois se tu quiser jogar com uma anágua dourada. Claro. Né, uma anágua de outro tom. Ou até botar com aqueles com hot pants e um top. Super bonito também, fica bem interessante. Então é um vestido que é versátil, que dá pra usar de várias formas, né? Em diferentes ocasiões. Daí esse aqui já pensando um pouco mais nas mamães. Maravilhoso. Uhum. Esse aqui já é um tamanho 44. Não muito decotado atrás também. E um preto, que não é nada básico, porque vem com sim, esse brilho mais prata, mas que sempre, né? Que favorece a gente, que né? Favorece. O preto favorece. Exatamente. O cinza, né? Os pratas vieram lindo, com tudo. E esse aqui é um modelo que veste super bem, com tule. Então também ele é super confortável, não é um bordado que pesa. Muito lindo. Também decotadinho atrás. Lembrando que a Antonieta, além de ter vestidos à pronta entrega, também isso, faz sob medida. Também já vamos mostrar um que é da nossa confecção. Esse aqui, ó, também mais pra uma mãe, mais tradicional, tá, mas que tu pode jogar, né, Carminho, um blazer, sim, até uma tá jaqueta de couro, chique, né, pra fazer várias composições, claro, com um vestido assim de sim, renda. Esse aí tu usa ele... Direto, em várias ocasiões. Né? Não só em eventos claro, formais, né? Dependendo do acessório, até do... Da terceira, da segunda com peça, certeza, com uma jaqueta de couro, como tu falasse. Já quebra, né, a formalidade tranquilo, do vestido. Esse aqui também com uma manguinha, dourado muito rosé. Também. Ai, eu sou apaixonada pelo dourado rosé, acho que é um tom chique. Chique mesmo, tá lindo. Uhum, também com uma manguinha mais aberto atrás. Esse aqui, né, Carminho, acho que dá para as duas idades, né? Com certeza. Não tem muito caro esse vestido. Esse aqui já é um da nossa confecção. Então, ai, atenção, meninas, dá pra fazer com a renda que quiser, com manga, não, sem manga. Olha que é esse vestido, gente. Sim, todo com renda de pedraria, ele fica com a transparência atrás e pra quem não gosta, a gente claro, também pode cobrir de renda, fazer vários tipos de bordado aqui na parte de cima, que é um vestido bem bacana. Tá roncando aqui, né? Tá, tá quase dormindo. Esse aqui olha já é uma proposta mais fashion, né? Esses tons sim, de terracota, babado, fenda... Também vai super bem. Olha só aqui, vai ficar lindo boa até graça, com a tua bota. É verdade. Lindo, né? Separei um laranja, porque também, né, é uma cor quente. Uma cor que tá super em alta. E que tá também, super em alta. Esse aqui já é mais midi, bem justinho. Tá lindo. Também fica porque legal esse... pra um casamento, é, né? Interessante. Esse aqui é bem pras meninas, né? Lisinho, sem bordado, justinho, curtinho. E se quiser uma aplicação de renda, claro, algum bordado, a gente também tem essa opção de fazer. Mostrar um de bandagem, que lindo também é um tecido também, que vem forte no inverno. Que as meninas amam, não é? Amam, porque ele já bota tudo claro, no lugar, curtinho, os straps também, um modelo bem jovem. E tem pras mamães também, tem pras também, mamães, não é? E eu queria mostrar hoje que a gente também tem macacão, ai, porque às vezes, né, a pessoa não tá muito afim de usar um vestido. E quer um macacão. E esse é bem legal, tipo uma pantalona, decotado. E a gente costuma dizer aqui, gente, pra quê ir numa loja de multimarcas, procurar várias lojas, várias lojas, bater perna por aí, se tu vem num lugar... que tem tudo. Se não encontrar aqui, não encontra lugar nenhum, né, Cami? Curto, longo, macacão, o que vocês quiserem. É isso aí, gente. A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento, manobrista, segurança, né? Isso tudo mesmo. Isso. Uhum. Obrigada por hoje, Cami. Semana que vem tem mais. Começando a nossa
matéria com o Mugler, que é o cachorro mais charmoso de Porto Alegre. E isso mostra, ó, gente, que você pode encomendar a sua coleirinha pro seu animal igual a bolsa. Dá pra fazer igual a bolsa, igual o sapato. Ele já faz pose, mostra os dentes. Mostra os dentinhos. É um oferecido esse cachorro. Sabe por quê? Porque ele tá com uma coleira de piton. Então, olha a carinha dele. Olha essa coisa. Mugler, isso é pose de ficar, Mugler? Isso é pose de aparecer na televisão? Pedro, começamos com essa joia em forma de bolsa. Tu viu? Pode que ser? Graça. Não, o que, que é isso aqui? Me explica. Ela é linda, né? Essa olha aquela é minha bolsa linda. Alexander, que eu fiz uma aba um pouco maior pra tapar bem. Ela é maravilhosa. A gente fez a aplicação de um broche da Bruna Reman. Olha que graça. Com um cristal todo com cravejado com Swarovski. Eu achei essa bolsa que um mimo. Com charme. Pô, né? Essa bolsa é um mimo. Olha que amor, essa daqui também. Todas elas têm alça longa também, não é, todas Pedro? Todas têm. Uhum. Olha essa aqui, essa aqui a gente aplicou uma borboleta também de Swarovski. Tá, e vem junto, Pedro? Sim, sim. Olha que luxo, gente. Lógico, se é cliente não quiser, a gente não... Não, mas duvido pode que a cliente eu também queira. Acho difícil. E tu pode usar... E são peças que tu pode botar e aplicar depois na roupa. Depois usar separado, ou botar no sapato, que nem eu fiz naquele olha tênis. Olha aqui, ó, gente. Que ficou um amor. Olha isso, não é incrível. Dá pra aplicar. Gente, na bota de elastano, ela fica tão bonita, esses broches. Dá um super efeito. Essa daqui não. Também é novidade. Olha que linda. Chorem em cima dessa peça aqui. Não, essa aqui, ela tem o tamanho ideal. Ela é linda. Que ela não é nem grande. E nem pequenininha, e olhem que ela é de maravilhosa, gente. Ela é linda essa bolsa. Isso é novidade, né, Pedro? Essa chegou, já foi inclusive vendida, já chegou e já... Ela foi vendida... Aqui é assim, ó. Quem corre, pega. Olha aqui. Não, esse mocassim é uma graça. Olha aqui, ó. Esse eu digo pro Pedro, assim, que os mocassins deles e alguns sapatos a gente só vê... Na Gucci. É verdade. Porque, olha aqui, ó, esse aqui dá pra pisar em cima. E virar um e daí ele vira uma mule. E tem a e bolsa igual. E a nossa mesa maravilhosa que a gente e ama. E esse piton Irlanda tá muito legal. Eu chamo de Irlanda porque ele tem as cores da Irlanda, né? Ele vamos mostrar meu sapatinho, Pedro? Ah, ele é lindo esse teu olhem, sapato. Olhem, olhem, se não é maravilhoso. É bacana, né? Lindo. Ele não é... O bacana desse sapato que eu achei é que ele é um sapato abotinado, então tu usa ele no inverno e no verão. É verdade. Não, e ele é muito prático, assim, ele é um sapato muito fácil de calçar, ele não tem... Olha o Mugler. É, o Mugler também que gostou. Isso, Mugler? Ele tá dizendo que ele quer uma coleira igual. Pedro. Ele quer... Ah, vou ter que... Vou gastar todos os meus pitons fazendo coleira pro cachorro. Pois é, então assim, ó, como vocês podem ver, está cheio de novidades, novidades lindas de morrer. Gente, que é todo mundo aqui, né, Pedro? Sempre. E aí, semana que vem, inclusive na terça-feira, a gente vai fazer uma festinha junina aqui. Ah, que legal! Vai tá bem bacana. Dei um pulinho aqui, gente. Vocês vão gostar bastante. Dá pra vir e dá pra olhar as coisas também. É só chegar. Né? Fazer, vai ter um quentão, uma pipoquinha. Então assim, tá vai estar bem. Convidado. Todo mundo super convidado. Terça-feira. Já aproveita e olha as novidades do Pedro, porque estão maravilhosas, como sempre. E o Pedro fica aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no fundo do beco. No fundo do beco, só subir a escadinha.